Olá, quinto ano! Tudo beleza com vocês? Estão preparados para a aula de hoje? Então, vamos lá! Está tudo organizadinho aí? Ai, pro tudo o quê? A apostila, né? O caderno de matemática e ciências número 3. Um estojo completinho. Como assim, Pro, um estojo completinho? Ah, um estojo que tenha lápis, grafite, apontadinho, ou lapiseira, borracha limpa, marca, texto, régua. Vamos precisar de régua hoje, hein? Canetas coloridas, caneta verde, apontador. Deixa tudo organizadinho aí. O caderno de estudos. Se não tiver tudo organizadinho aí, pausa a aula, arruma e volta aqui. Essa é a vantagem, quinto ano, da aula ser gravada. Nós temos a nossa live, como aconteceu ontem, mas nós temos o nosso momento aqui do "ai, não entendi", pausa, volta e assiste de novo. Ou, de repente, assistiu a aula inteira e ficou com uma duvidazinha em um exercício ou em outro, vai lá e assiste de novo. Bacana isso, né? Então, está tudo organizado aí? A primeira coisa que eu quero dizer para vocês é que eu pedi para abrir na página 25, porque nós fizemos quase tudo, ficou um pedacinho lá embaixo. Se quiser, coloca a data. Mas se não quiser colocar a data, não tem problema. Quem quiser pôr a data, hoje é dia 20/8/2020. Então, olha lá. Vamos começar? Olha aí, pedacinho da 25. Laboratório. Muitos dos progressos mais importantes da ciência, principalmente da ciência matemática, foram conseguidos por impulsos da visão geométrica. Aqui, ó. Vamos falar um pouquinho, ó, de geometria. Pois bem, agora que você já viu que a geometria é muito importante e que está em vários contextos do nosso cotidiano, teremos um desafio referente a cada um deles. E a primeira situação problema representa um teste para a sua visão geométrica. Um teste para visão geométrica? Isso mesmo. Olhos bem abertos. Olha lá. Página 26. Geometria na arte e no magistério. Olha que bacana. A partir de sua interpretação pessoal, todo mundo aí abriu na página 26? Abriram? Então, olha lá. A partir da sua interpretação pessoal, considerando a obra Construção em Traços Cinzentos. Olha, nome bonito, né? Do Piet Mondrian. Vamos ver se tem uma fotoca dele aqui. Olha ele aqui, chique. Olha lá. A professora Fernanda enxergou múltiplas possibilidades de favorecer o desenvolvimento matemático durante suas aulas. Observe atentamente a reprodução da tela e responda às propostas da mestra. O que você vê? Gente, eu vejo muitos triângulos, muitos quadrados e por aí vai, gente. Eu vejo linhas concorrentes, linhas paralelas, linhas perpendiculares. Eu vejo pentágono, eu vejo hexágono. Eu vejo retângulo. Nossa, dá para ver muita coisa aqui nessa página 26. Merece até um pause. Isso mesmo, dá para ver bastante coisa. Olha lá. Olhem só as linhas desta obra. Quais são as posições dessas linhas? Elas se cruzam ou não se cruzam? Quando não se cruzam, são retas. Isso, paralelas. Quando se cruzam? Retas perpendiculares, isso mesmo. E quando se cruzam assim retinho, ó, formam 4 ângulos retos. Que figuras geométricas vocês podem ver? Então, eu estou lendo aqui, ó, no início da 27, mas este desenho é da página 26. Por isso que eu coloquei aqui, ó, 26 e 27. Vamos lá? Lápis, borracha e régua na mão. Olha lá, gente. Eu vejo linhas perpendiculares. Tá? Eu vejo também linhas paralelas. Pro, eu posso anotar isso aqui no meu caderno? Pode, pode aqui, ó. Aqui, ó, nessa parte branquinha, ó. Pode sim. Aliás, deve. O que mais que a gente vê? Linhas concorrentes. Pro, mas as linhas concorrentes não são a mesma coisa que perpendiculares? Pode ver que ela está meio tortinha, ou seja, se cruzaram, mas não formaram quatro ângulos retos. O que mais que a gente pode ver aí? Mais figuras aqui, ó. Viram essa roxinha aqui que eu acabei de traçar? Um quadrado. O que mais que a gente vê? Um triângulo usando dois triângulos. Olha que legal. O que mais que a gente pode ver aqui? Um retângulo. Um hexágono. Gente, por aí vai. Ai, por aí vai que eu fiquei até emocionada, voltei. Então, esse é o momento, quinto ano. Existem muitas coisas para a gente ver aí nessa página 26. Pausa a aula, pega a régua, tem que ser com régua, gente. Aula de geometria tem que ser com régua. Ó, tracem essas linhas paralelas, escrevam linhas paralelas. Tracem essas linhas perpendiculares e escrevam. Tracem essas linhas concorrentes e escrevam. Não adianta traçar, a gente não escrever. Depois não dá para estudar. Tudo bem? Estava tão emocionada que mudei. Agora aqui, página 27, lá em Simão, tem o mesmo balãozinho aí que a professora Aritméia estava perguntando lá. Olhem só as linhas dessa obra. A obra da página 26. Quais são as posições dessas linhas? Elas se cruzam? Sim. Que figuras geométricas podem ver? Olha lá. Vamos anotar. As linhas que compõem a obra são paralelas. São concorrentes, são perpendiculares. Nessa obra também podemos encontrar várias figuras poligonais, gente. Aqui foram só alguns exemplos. Quadrados, triângulos, retângulos e colocamos hexágono lá porque eu desenhei um só. Tudo bem? Mas pode ser hexágonos também, com S. Tudo bem? Põe a C certinho de verde. Olha lá, meu povo. O que está escrito aqui? Usando lápis preto e régua, dividam a tela em 4 quadros congruentes. 4 quadros congruentes. Ai, meu Deus. Vamos primeiro entender o que é congruência, o que são quadros congruentes. Vamos ver? Pro, onde eu encontro essa folha? Deixa eu mostrar aqui para vocês, porque a gente já fez um rabisquinho nessa que nós tínhamos aí, né? Espera que eu vou mostrar para vocês onde está essa folha linda de morrer. É página 139, eu não coloquei, ó. Abre lá na página 139, ó. E vamos fazer. Ó, tá até escrito aqui, ó. Para desenvolver e testar sua visão geométrica. Página 139. Não é para arrancar. Usando lápis preto e régua, dividam a tela em 4 quadrados congruentes. Pro, não sei o que é congruente. Olha lá, presta atenção na tia. Figuras congruentes, quando sobrepostas, ajustam-se perfeitamente. E seus vértices e lados coincidem, pois têm a mesma forma e o mesmo tamanho. Então, congruentes em geometria, gente, significa figuras que têm a mesma forma e o mesmo tamanho. Vamos lá? Dá uma grifadinha aí, porque isso é importante. Primeira coisa, pega a régua, divide aí essa tela no meio. E no meio, de novo, o que que vocês fizeram? 4 quadrados congruentes. Legal isso, hein, gente? Olha lá. Vamos deixar aí, nessa página 139, vai ter que ficar indo e voltando, tá? Olha a professora pensando. Foi o que vocês fizeram. A diferença é que o de vocês aqui não está pintado, tá? Olha lá. Ao falar com vocês sobre as regiões dos quadrados congruentes, vou identificar cada uma delas pela cor que inicialmente imaginei, apenas com o propósito de nomeá-la nas regiões amarelo e rosa. Ó, amarelo está escrito em amarelinho e rosa está escrito em rosinha. Vocês conseguem enxergar 2 quadrados congruentes de área com 9 unidades? Tracem suas limitações. Olha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É para traçar? Pro. Traça. Se precisar, pausa a aula. Nos quadros abaixo, olha lá, nos quadros não, nos quadrados delimitados, cada grupo de 4 quadrados pequenos forma um quadrado maior, ó. 1, 2, 3, 4. 4 quadrados pequenos formam um maior ainda. Pelo traçado, mostre esta possibilidade. Olha lá. Quantos grupos diferentes de 4 quadrados pequenos estão escondidos em cada um dos quadrados congruentes? Congruentes, ó, dá uma olhadinha no grifado lá, né? Figuras congruentes têm a mesma forma e o mesmo tamanho. Olha lá. 1, 2, 3, 4. Pru, é para fazer um dentro do outro? Sim. Se precisar, dá um pause aí. Pro é para fazer mais outro? Sim. Usa uma outra cor de lápis. Mais outro? Sim. Outra cor de lápis. Mais outro? Sim. Vocês viram que dentro do quadradão roxo, ó, igual esse daqui, eu fiz um vermelho, depois eu fiz um verde, depois eu fiz um amarelo, depois eu fiz um azul. Façam a mesma coisa e vocês já descobriram, né, gente? Em cada grupo de 3 vezes 3. Por que 3 vezes 3? Aqui, ó, gente. 3 vezes 3, ó. 3 vezes 3. É, que é igual a 9. Estão 4 grupos de 4 quadrados. Ó, 1, 2, 3, 4. Tem 4 grupos. E dentro tem 4 quadradinhos. Tudo bem? Esse é um pedacinho da aula que vale a pena pausar e voltar. Legal? Anotem aí. Em cada grupo de 3 vezes 3, o grupo de 3 vezes 3, quinto ano, é esse daqui roxinho, tá? 3 vezes 3, que é igual a 9. E estão 4 grupos de 4 quadrados. Olha aqui, gente. Um grupo vermelho de 4. Um grupo verde de 4. Um grupo amarelo de 4. Um grupo de azul de 4. Gente, quantas vezes eu falei 4? 4 vezes. 4 grupos de 4 quadrados. Põe certinho aí, de verde. Vamos mudar de página. Olha lá. Deixa eu mudar aqui a minha também, que é para seguir direitinho aí com vocês. Olha lá. Mudei de página também. Em cada um dos quadrados congruentes inicialmente delimitados, qual é o número total de quadrados? Olha lá. Um grande. Olha aqui. Isso é o que estava na página 139, tá? É, em cada um dos quadrados congruentes inicialmente delimitados, qual é o número total de quadrados? Esse grande roxão aqui. 4 médios, que a gente colocou aqui uma legenda de vermelhinho. E 9 pequenos, que seria verdinho. Total, 14 quadrados nós temos aqui. Legal, hein? Coloca um AC e um certinho de verde. Olha lá. Na região rosa. Ai, pra onde é a região rosa? Aqui, ó. Fiz aqui com uma flechinha. Tudo isso aqui vocês fizeram na página 139, tá? Qual é a área do maior quadrado delimitado usando-se a unidade U e usando-se a unidade T. Então, a unidade U é esse quadrado aqui formado por 2 triângulos. E a unidade T, T de triângulo, ó, seria metade do quadrado. Olha lá. Aqui, 4 vezes 4 igual a 16. Ai, pro... Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Contem de novo. 1, 2, 3, 4. 4 vezes 4, 16. E 16 vezes 2. Se eu pegar 2, gente, ó, aqui no caso, presta atenção. É, se eu pegar quadradinhos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Como eu sei que cada quadradinho, se eu cortar no meio, vai dar 2 triângulos, eu tenho o dobro dos quadradinhos. Olha aqui, 16 vezes 2 igual a 32. Tudo bem, gente bonita? Olha lá, na região verde. Pro, em que página você está? Eu ainda estou na página 28. Tem escrito aí em verdinho no caderno de vocês e tem escrito em azulzinho. Na região verde, delimitem 2 paralelogramos não retangulares. Olha lá, unidade U e unidade T para nós lembrarmos, ó. 2 paralelogramos não retangulares, ó. É um paralelogramo que não é retangular. Olha aqui, ó. Unidade U tem 8. Unidade T é o dobro, tem 16. E se vocês duvidam, é só contar aqui, ó. Contar um por um. E outro pequenininho aqui, ó. Que é a unidade U. São só 2, né? E a unidade T são 4. Tudo bem, gente? Tudo isso fazendo lá naquela página no fim do caderno, tá? Não arranquem. Tudo bem? Põe um certinho aí de verde. Ainda estamos na página 28. Geometria na arquitetura. Já vimos isso. Lindo. Museu de Arte de São Paulo, MASP. Lá na Avenida Paulista, com o Parque Trianon aqui na frente. E aquela catedral, aquela igreja linda lá em Brasília. Observe as construções novamente e identifique as figuras geométricas colocadas em evidência. Este azul aqui está em evidência e este vermelho aqui está em evidência. No espaço a seguir, ou seja, na página 29, dê as propriedades dessas figuras geométricas por escrito. Tipo moleza, gente. Não é molezinha? Tem até uma pessoa aí, ó, dando uma lidinha aí nas instruções. Olha lá. Vamos anotar? O que vocês anotaram aí? Retângulo e triângulo. Pro, esse espação é para isso? Aham. Hashtag loucura. Olha lá. Para um engenheiro, olha ele aqui, ó. Para um engenheiro ou arquiteto, é importante calcular a área de um terreno antes de fazer o projeto de um imóvel. Engenheiro, arquiteto, pedreiro, essas pessoas trabalham, né? Chefe de obras, eles trabalham aí diretamente com a construção. Construção de um imóvel. O que é um imóvel? Uma casa, um prédio, uma escola, um hospital. Então, eu quero saber se é importante calcular a área desse terreno primeiro, para fazer, antes de fazer o projeto. Claro que sim, gente, por vários fatores. Por exemplo, para dimensionar, por exemplo, para saber quanto de material vai ser utilizado. Um exemplo, gente, é quanto de piso vai comprar para pôr no chão, o quanto de tinta, por exemplo, aquela lata de tinta, pinta quantos metros? Aí, no caso, como é área, né? Quantos metros quadrados pinta? Então, é importantíssimo, olha lá. Bacana isso, hein? Como é calculado IPTU? IPTU, gente, é uma taxa, tá? É um imposto, esse I aqui, ó, é de imposto. É um imposto que os proprietários de casa, apartamento, escritório, escola, hospital, shoppings, eles pagam por terem construído ali naquele espaço. Como que se calcula isso, gente? De um modo geral, o IPTU, que é uma taxa municipal, é um imposto que é recolhido e vai para o município. É um percentual, ou seja, é uma porcentagem do valor de mercado do imóvel. Então, por exemplo, se o imóvel, um exemplo, né, vale lá 100 mil reais e eles acharem que tem que pagar um imposto de 10%, né, a pessoa vai lá e ela tem que pagar 10 mil reais. Não é esse o caso, isso foi só um exemplo, tá? Vamos colocar certo? Certo e certo. Tudo bem, gente bonita? Olha lá, agora vamos para a página 29, não é vamos para a página 29, ainda estamos na página 29. Olha lá, para a pintura de uma parede, o cálculo de área é necessário? Sim, eu dei até um spoiler um pouquinho antes, falando, por exemplo, ali de quanto se compra de piso, compra-se por metro quadrado. As latas de tinta também, não se compra a lata de tinta por metro quadrado, mas precisa saber quantos metros quadrados aquela pessoa quer pintar, para saber a quantidade de tinta que vai comprar, por exemplo. Então, para a pintura de uma parede, o cálculo de área é necessário? O que vocês acham? Sim, para saber a quantidade de tinta que será utilizada, assim como o tempo para realizar esse serviço. As pessoas que trabalham com esse tipo de coisa, eles sabem quanto tempo, né, eles gastam para pintar metros quadrados. Legal isso, né, gente? Estou gostando dessa aula aí, by geometria. Vamos calcular a área das figuras geométricas que tem a forma das que foram selecionadas nas construções. Vamos lá? Que construções, Pro? Por exemplo, este retângulo aqui seria aí o retângulo do MASP. E esse triângulo aqui, por exemplo, o triângulo da catedral. Legal? Então, olha lá. Para isso, utilize a unidade de medida abaixo. Qual unidade de medida? Essa, esse quadradinho aí, azulzinho. Ele lembra, sabe quem? O nosso cubinho do material dourado, tá? Para isso, utilize a unidade de medida abaixo, recubra as figuras geométricas e descubra as relações existentes entre as figuras e suas unidades de superfície. Para o retângulo e para o triângulo, utilize a referência U. Gente, eu não tenho material dourado aqui e eu acredito que vocês também não tenham aí. O que nos resta fazer? Pegar a belíssima régua. E o que nós vamos fazer com a belíssima régua, Pro? Nós vamos medir esta lateral aqui. E sabem o que nós vamos encontrar? Ah, essa unidade U aqui, eu esqueci de pedir para vocês anotarem. Anota aí. Ela é uma referência. Se vocês estivessem com um cubinho, ele valeria 1 cm². Tá? Então, mediram aqui, encontraram 4 centímetros, mediram aqui, ó, encontraram 12 centímetros, aula do 4º ano, L vezes C igual a A. Ai, meu Deus, L vezes C, sim, largura vezes comprimento igual a A de área. Olha aqui, lembraram? E o que vocês vão fazer? Isso mesmo, 12 vezes 4, tudo bem? E aqui, o que nós vamos fazer aqui? Espera só um pouquinho. Então, ó, aqui, ó. Quantos quadradinhos são necessários para recobrir toda a área do retângulo? 4 vezes 12, ou seja, são necessários 48 quadradinhos. Foi isso aqui que nós fizemos. Para encontrar a área de uma figura, de um espaço, de um lugar, nós fazemos multiplicação, né? E perímetro, a adição, lembraram? Largura vezes comprimento, igual a área. E aqui, gente... Não podemos fazer essa conta, sabe por quê? Porque isto é uma figura triangular. Mas eu percebi que esta figura é metade dessa. Então, olha que continha eu vou fazer aqui. L vezes C dividido por 2 vai ser igual a A. Então, eu vou fazer L vezes C, ou seja, 4 vezes 12, eu vou encontrar 48. Só que eu vou dividir por 2. Olha aqui, ó. 48... dividido por 2 é igual a 24 quadradinhos. Pausa a aula, façam essas anotações que são importantes e coloca um certo aí. Tudo bem, gente bonita? Olha lá, página 30. Olha lá. Ainda estamos, né, na página 30, Planta Birutinha hoje. Compare os procedimentos utilizados para o cálculo de área das duas figuras. Esses procedimentos têm algo em comum? Tem sim, gente. Olha lá. Todo mundo está lembrando um pouquinho, ó. L vezes C igual a A. Olha aqui, ó. Largura vezes comprimento, né? Igual a área. Olha o que nós fizemos aqui. Largura vezes comprimento dividido por 2, porque esta figura aqui, ela é exatamente metade dessa. Se eu cortar aqui na diagonal, ó, eu tenho 2 figuras dessa. Tudo bem? Beleza, gente bonita? Vamos para a página 31. Olha lá. Geometria da astronomia. Você sabe encontrar a direção de uma estrela? Desafio, hein? Consegue comunicar a posição? Levanta hipóteses para explicar como tudo isso acontece. Vocês vão precisar prestar atenção no que eu vou explicar aqui agora. Uma área circular é medida em graus, a gente já sabe, né? Esse giro que é dado aqui, ó, quando eu saio de um ponto e volto nele de novo, a medida é 360 graus, tá? Olha o relógio! Se eu dividir um relógio aqui em 12 partes, por exemplo, aqui, ó, esse pedaço, esse, seria o mesmo que pegar 360 e dividir em 12 partes. Não seria isso? Então, olha o que vocês vão fazer agora. Vai pausar a aula e vai lá no bloco de jogos. Espera que eu vou mostrar para vocês. Lá no bloco de jogos. Cadê o bloco de jogos? Ah, meu Deus. Aqui, ó. Vocês vão lá no bloco de jogos, aquelas páginas durinhas, começa com a página 1, já na página 2, vocês vão recortar este relógio e os ponteirinhos. Pro, mas eu não tenho como fixar. os ponteiros. Não tem problema? Não, não tem problema, porque eu também não tenho como fixar e a gente vai fazer a aula mesmo sem fixar aí os ponteirinhos. Não tem problema. Pausaram? Ótimo! Já recortaram? Olha o meu aqui. Recortadinho. Olha lá. Presta atenção na pro. Vamos lá? Pergunta que não quer calar. Geometria na astronomia. Olha lá. Vocês estão vendo? Ó? Olha o que eu vou ler para vocês. Observe a imagem a seguir. Utilize seus conhecimentos e de posse de um mostrador de relógio e de 2 ponteiros, descubra como encontrar a direção de uma estrela e comunicar a sua posição. Como que nós vamos fazer isso, gente? Como que nós vamos fazer isso? Ai, meu Deus, eu até me empolguei aqui. Ó, quer ver? Eu vou dar uma interrompidinha aqui, vou ficar grandona. E vou mostrar aqui para vocês, vamos ver se dá para vocês verem, tá? Ó, vamos fazer o ponteiro vermelho, que é o grande, ser o marcador dos minutos. E o ponteiro pequeno, ser o marcador das horas. Se eu disser para vocês que a hora em que eu estou, ó, presta atenção. Se eu falar para vocês que a hora que eu estou... Ela está, por exemplo, mostrando meia-noite, ó. Meia-noite seria isso aqui, ó. Ou meio-dia, né? E eu falar para vocês que a segunda estrela está apontando para 60 graus. Olha lá. Vamos ver se vocês conseguem entender aqui no mostrador, ó. Se toda essa circunferência tem 360 graus, vamos ver quanto tem desse azul para esse azul. 30, 60, 90, 120, 150, 180. Então, ó, metade aqui, ó, saí desse ponto e vim aqui. Nossa, dei um giro de 180 graus. Estão enxergando, ó? Então, se eu girar mais este pedaço aqui, eu terei girado 180 mais 180. 360. E deste ponto até este ponto aqui, ó, seria isto aqui, ó. Eu girei 90 graus. Então, aqui significa que eu girei, ó. Se aqui esses 3 tem 90, aqui tem 30 e aqui tem mais 30, ou seja, 60. Se eu disser para vocês que eu estou observando uma estrela que está à meia-noite e outra está a 60 graus, que horas são? Olha que legal. São 2 horas. Que interessante isso, né, gente? Gostei. Vou ficar pequenininha de novo. Olha eu aqui, pequenininha de novo. Olha lá. Vamos para a página 32. Vamos ver o que os meninos estão conversando, ó. A primeira estrela que estou vendo está na posição meia-noite em um ponto. Olha aí! A segunda estrela, muito brilhante, está à direita, nas 2 horas. Eu não falei 2 horas, eu falei 60 graus. Vamos acompanhar e estudar seu movimento aparente? Meia-noite em um ponto ou meio-dia em ponto são expressões que significam que se deve olhar exatamente para cima de nossa cabeça, tá? O sol está aqui, ó. A gente não faz sombra. Legal, né? No caso do meio-dia, né? Meia-noite não tem como fazer sombra que tá tudo escuro. Só se nós estivermos com iluminação artificial. Quantos graus há em 2 horas? Ai, já dei meu spoiler. Como calcular o ângulo formado pelos ponteiros do relógio? Que movimento o menino deve fazer para encontrar a estrela número 2? Olha aqui as nossas respostinhas. A circunferência da Terra, que tem 360 graus, se ela for dividida em 12 partes, olha aqui, ó. Esses azuizinhos aqui, ó, tem 12 aqui, ó. Eu contei aqui com vocês, ó, daqui até aqui nós conseguimos 180 graus, porque tem 6 divisões aqui, aqui tem mais 6 divisões. Com isso, cada 5 minutos, encontramos um ângulo de 30 graus. Já tinha dado meu spoiler. Assim há 60 graus em 2 horas. Bacana isso, né, gente? Curti. Gostei demais. Põe um certinho aí de verde. E a nossa lição de casa hoje é a número 2, página 103. Coloca a data lá. Dia 20/8/2020. Bem facinho essa tarefa, tá? Em um evento beneficente, o convidado que tivesse em seu ingresso um número com todas as características a seguir ganharia um prêmio especial. Leia as características solicitadas. Quais são as características? Olha lá. O número possui 3 classes. Então, para fazer classes, eu preciso de 3 ordens. Então, aqui, 3 classes, ele deve ter 7, 8 ou 9 ordens. O algarismo da dezena simples equivale a 9. Então, ó, lembrando aqui, ó, unidade, dezena, centena simples. Unidade, dezena, centena simples. Unidade, dezena, centena simples. Ó, dei um spoilerzinho. O algarismo equivale a centena, que equivale a centena de milhar, é o 4. Então, ó, tem unidade, dezena, centena simples. Depois tem que ir lá em unidade, dezena, centena de milhar. E o número sorteado é um número ímpar. Gente, vamos fazer igualzinho o desafio? Se o número sorteado é ímpar, ele tem que terminar com 1, com 3, 5, 7 ou 9. Meu spoiler é, não é nem esse e nem esse, porque este é um número par e este também. Concentre-se nesses daqui. Tudo bem? O que vocês encontrarem, o correto, dá uma circulada com lápis grafite. Tudo bem? Exercício 2. Neste evento beneficente foram arrecadados 246 cobertores para a campanha do agasalho. Veja como foi distribuído, como foi a distribuição destes cobertores e calcule as quantidades correspondentes. Gente, quando eu quero 1/6 de alguma coisa, que no caso é 246, faço 246 dividido por 6. Quando eu quero 1/2, 246 dividido por 2. E quando eu quero 1/3, 246 dividido por 3. Minha dica é, na página 104, gente, olha lá. Na página 104, ó, esse espaço para o cálculo, divide aqui, ó. Faz 3 babadinhos aqui e façam as 3 contas. Para responder se sobrou algum cobertor ou não, vocês vão ter que fazer as 3 contas de dividir, somar os 3 resultados. E aí vocês vão falar se sobrou ou não. Tudo bem? Exercício 3. Na mesa de salgados do evento havia 3 tortas divididas em 8 pedaços iguais cada uma. Torta de frango, torta de palmito, torta de espinafre. Foram degustados, provados, 4/8 da torta de morango, pinta 4 pedacinhos. Morango não, de frango. 7/8 da torta de palmito, pinta 7 pedacinhos. E 6/8 da torta de espinafre, pinta 6 pedacinhos. Qual a fração que representa o total de pedaços degustados das 3 tortas juntas? Vamos somar. E ó, são denominadores iguais, é só somar. 4/8 mais 7/8 mais 6/8. Toma aqui para responder. Eu gostaria que vocês transformassem essa fração depois que vocês fizerem o cálculo, tá? Beleza? Não vai esquecer, hein? Olha lá. Exercício 4. Foram degustados também... página 105. Foram degustados também bolos de milho e de laranja. Represente por meio de gráficos os bolos de cada sabor de acordo com a quantidade degustadas. Gente, ó, uma fração imprópria, né? Numerador maior que o denominador. Então, olha lá. Vamos transformar isso aqui em número inteiro? Quantas vezes o 3 cabe dentro do 9? E isso cabe 3 vezes. Então, vocês vão fazer 3 gráficozinhos aqui, ó, divididos em 3 pedaços, tá? Representação por meio de gráfico. Bolo de laranja. Gente, 10/5, fração imprópria também. Transforma essa fração imprópria em número inteiro. 5. Quantas vezes você cabe no 10? Cabe 2 vezes. Então, vocês vão fazer 2 bolos aqui, 2 retângulos, e cada retângulo dividido em 5 pedaços. Última, escolha uma das 2 situações acima e justifique a representação por meio de gráfico. Dê também as representações por meio de números mistos. Eu já vou dar um spoiler aqui para vocês. Não tem número misto aqui e não tem número misto aqui, tá? Na verdade, não é número misto, tá? 10/5 e 9/3 é uma representação de fração imprópria. Escolhe qualquer um aqui, tá? Explica e escreve a fração aqui, tá? Que não vai dar número misto, tá? Vai ser uma fração imprópria. Vai ser não, já está aqui, ó. Fração imprópria que a gente consegue transformar em número inteiro. Tudo bem? Não esquece, quando terminar de responder, de fazer todos os exercícios aí que apareceram na apostila, volta na sala virtual, preenche o nosso questionário, só com o nome, tá? Não tem mais perguntas no nosso questionário de frequência. Só o nome, para eu saber que vocês assistiram a aula. E amanhã é o nosso desafio. Então, eu tenho uma coisa para falar para vocês. Amanhã não tem aula gravada. Amanhã não tem questionário de presença. Amanhã é um dia de descanso. Não precisa nem ir lá na sala virtual, porque não vai ter nenhuma publicação. Tudo bem, gente bonita? E se ficou alguma dúvida, é só escrever para a gente, nanimarciaprofessoras@gmail.com. Um beijo para vocês, gente, ó. Bom desafio. Descansa bastante, tá? Um beijo.